E Meu nome é Juliana e esse é o podcast Clássicas Sem Classe, no qual eu discuto clássicos escritos por mulheres pouco lidas, não traduzidas, excluídas do cânone ou esquecidas, bem como clássicos da literatura queer. Tudo sem a menor classe. Claro! Falei sobre a escritora judia alemã Anna Zegers e sobre seus romances A Sétima Cruz, das Siebte Kreuz, de 1942 e Em Trânsito, Transit, de 1944. No episódio de hoje, atendendo a um pedido de um ouvinte do podcast, a Letícia, que sugeriu essa autora. Eu falo sobre a estadunidense Catherine Ann Porter e sobre sua novela Pale Horse, Pale Rider, de 1939, Cavalo Pálido, Pálido Cavaleiro. Lá na página do podcast, há um formulário em que vocês podem fazer sugestões de autoras, de livros a serem abordados. E a Letícia foi lá e sugeriu esse, essa novela, essa autora. Eu vou deixar o link aqui no box de descrição desse episódio se vocês tiverem interesse de dar sugestões para o podcast. Mas antes eu gostaria de agradecer a Márcia Ruba, a Goemar Dantas, ao grupo Leia Mulheres e a Paula, do perfil Pipa Não Sabe Voar. Que compartilharam o podcast em seus stories do Instagram. E eu agradeço ainda a Kelly, que me enviou uma mensagem é, sobre o podcast pelo Instagram. Muito obrigada, gente. Eu também gostaria de consultar. Aqui também por uma mensagem que eu recebi da Luana. Eu gostaria de consultar vocês, ouvintes do podcast, especialmente aqueles que estão participando do desafio literário Bingo Sem Classe, é consultá-los com a seguinte questão. O desafio tem previsão de término em 30 de junho agora. Porque inicialmente eu imaginei que esse prazo de seis meses seria suficiente para a leitura de quatro livros. Né? Quatro livros em seis meses é um prazo uh, razoável. E esses quatro livros é, é o montante necessário para se completar uma fileira da cartela do Bingo e assim completar o desafio e concorrer ao sorteio de um livro. Mas eu não contava com a pandemia, né? Ninguém contava com isso. Do 2020 deu aí uma rasteira em todo mundo. E muita gente, pelo que eu tenho visto, que tem comentado comigo, muita gente não tem conseguido ler, não tem conseguido ler nada, não tem conseguido ler no mesmo ritmo, ou tem lido outras coisas que são mais necessárias. E tem outras questões muito mais importantes. Uh, para se ocupar. Então, eu gostaria de saber se vocês preferem que o término do desafio seja adiado para o dia 30 de dezembro. Eu vou deixar então no box de descrição desse episódio um formulário para que vocês decidam e aí a maioria que ganhar decide e eu adio ou não o prazo do desafio conforme a vontade da maioria. Bom, e agora, depois desse longo comentário, vamos ao que interessa, que é saber quem foi Catherine Ann Porter. Abre aspas, a vida humana em si mesma pode ser quase puro caos. Mas a tarefa do artista a única coisa para a qual ele serve. É pegar esses punhados de confusão e de coisas díspares, coisas que parecem irreconciliáveis, e juntá-las em um quadro, para lhes conferir algum tipo de forma e significado, mesmo que seja apenas a sua visão pessoal de um significado. É para isso que ele serve para dar sua visão da vida. Fecha aspas. Catherine Anne Porter na entrevista conferida à revista The Paris Review, The Art of Fiction, número 29 de 1963. Essa entrevista encontra-se também publicada em livro na obra Writers at Work de 1963, livro esse editado por George Plimpton. E aqui esse trecho que eu li está em tradução minha. Catherine Ann Porter, pseudônimo de Kelly Russell Porter, foi uma escritora estadunidense nascida em 15 de maio de 1890. Em 1892, quando Porter tinha dois anos, a mãe dela morreu, dois meses depois de dar à luz a quinta criança, o quinto filho. O pai de Porter ficou muito deprimido e. Quem assumiu a tarefa então de cuidar das crianças foi a mãe dele, a avó de Kelly de Porta. E essa avó se chamava Catherine Anne Porta, dessa vez Catherine com C, a nossa escritora Catherine com K, a avó dela Catherine com C. E esse é o nome né, que depois a escritora vai adotar como nome é, pelo qual ela será conhecida por suas publicações. A avó de Kelly, de Porta, era uma mulher muito enérgica, de personalidade forte e se tornou realmente um modelo de vida para a garota. A Porta relatou mais tarde que, quando ela era criança, ela tinha o hábito de fugir de casa. E aqui eu vou citar as palavras dela. Abre aspas, eu nunca fui muito longe, mas eles sempre tinham que vir me buscar. Fecha aspas. Em uma certa ocasião, quando o pai perguntou a ela por que, né? Por que ela era tão inquieta, por que ela fugia tanto, ela respondeu: abre aspas, eu quero sair e ver o mundo. Quero conhecer o mundo como a palma da minha mão. Fecha aspas. E isso ela fará. A avó de Porta faleceu em 1901, quando a escritora tinha 11 anos e o pai da garota então vendeu a fazenda da mãe, da mãe dele, né, onde eles moravam, e se mudou inicialmente com a família para San Antonio, no Texas. Onde Kelly frequentou, então, várias escolas, teve professores particulares. Por um ano, em 1904, ela frequentou a Thomas School, uma escola metodista particular em San Antonio. Depois, ela foi enviada a um convento católico em New Orleans. A família começou a ter, então, uma vida muito errática, se mudar muito de uma cidade para outra. Viveram do Texas até a Lus Louisiana e. Como a família sempre estava de mudança, a porta então recebeu muito pouca educação formal. Ela mudou de colégio muitas vezes, tinha alguns professores particulares e a educação dela parou por ali. A única constante na vida dela, naqueles anos, foi a leitura. Ela realmente devorou todos os livros ali que a família tinha, e entre os autores que ela mais cita como autores que a influenciaram, ou que ela gostava muito, estavam Shakespeare, Voltaire, Dante, Henry James esse aí é o que parece que mais a influenciou, o que ela mais gostava. Ela também gostava muito do romance Wuthering Heights, da Emily Bronte. E do romancista Thomas Hardy. Ela também, por causa de todas essas mudanças, desenvolveu uma capacidade de se reinventar. Por exemplo, aos 14 anos, ela pediu à família e aos amigos que começassem a chamá-la de Catherine, com K. <laughs> Ali seguindo o modelo da avó, em homenagem à avó. E encorajada por uma professora de teatro da escola que ela frequentava naquela época, ela começou a se apresentar eh, diversas vezes com uma companhia de teatro itinerante. Eh, no outono de 1905, a família se mudou novamente dessa vez para Victoria, no Texas e Porta colocou um anúncio, nessa ocasião, colocou um anúncio no jornal local. Oferecendo seus serviços como instrutora em música, educação física, professora de educação física, e serviços de professora de teatro, de arte dramática, de leitura dramática. E essa capacidade de se reinventar se reflete um pouco também no material que nós temos sobre essa autora. Muitos casos que nós sab sabemos sobre a Catherine, a gente não sabe muito bem se ela inventou sobre ela, que ela quis criar essa persona, se foram fatos realmente verídicos. Então, a, a biografia dela, em um certo sentido, está envolta em um pouco de ficção, um, tal como ela construiu a história dela para o público. Abre aspas. Eu comecei a escrever para valer quando tinha seis ou sete anos de idade. Mas eu também tinha uma multiplicidade de talentos pela metade. Queria dançar, queria tocar piano, cantava, desenhava. Eu não estava apenas de brincadeira, eu estava investigando tudo isso, experimentando tudo. Fecha aspas. Catherine Anne Potter, na entrevista que eu já mencionei concedida por ela à revista Paris Review em 1963. Aqui nesse trecho, em tradução minha. Em 1906, aos 16 anos, Potter saiu de casa pela última vez, não? Né? Última vez que, digamos, ela fugiu de casa e se casou em segredo com John Henry Kuntz, que era o filho de uma família rica de fazendeiros no Texas. Ela, então, se converteu ao catolicismo, que era a religião do marido, mas o casamento foi um desastre, né? Ela era muito nova e o marido dela era abusivo, inclusive fisicamente abusivo e alcoólatra. Muitas... Até tem, um, tem uma, uma anedota que... Uma história, né, em que um dia quando ele estava bêbado, ele teria jogado escada abaixo em casa e ela teria então quebrado o tornozelo. Em 1914, a Potter não aguenta mais, abandona esse cara, foge para Chicago, onde ela tinha esperança de se ter algum sucesso como atriz de cinema. Ela começou então a usar artisticamente o nome Catherine Ann e conseguiu um emprego em um show de música e de dança ali na cidade. Ela também trabalhou brevemente como extra em filmes e depois retornou ao Texas e trabalhou no circuito de entretenimento como atriz e cantora ali em diversas cidades, cidades pequenas. E como ela diria mais tarde, abre aspas: "Cantei velhas baladas escocesas por todo o Texas e toda a Louisiana", fecha aspas. Em 1915, ela se divorciou então formalmente, oficialmente, e nessa ocasião do divórcio, ela pediu então que o nome fosse alterado, e aí ela alterou civilmente o nome para Catherine Ann Porter, que é o nome pelo qual nós a conhecemos. Ainda em 1915, ela foi diagnosticada erroneamente, mas diagnosticada com tuberculose, e passou então muitas semanas em um sanatório para se tratar. Posteriormente descobriu-se que não era tuberculose, era bronquite. E foi durante esse período em que ela morou em um sanatório que ela decidiu, então, se tornar escritora. Sobre isso ela disse, abre aspas. Sobre ser escritora nessa época, né? Abre aspas. Eu não queria ser considerada uma aberração. Era o que todos pensavam sobre as mulheres que queriam escrever. Então, eu tive que me revoltar e me rebelar. Não havia outro jeito. Fecha aspas. Ainda sobre essa decisão de se tornar escritora, ela disse mais tarde. Abre aspas. Quando comecei, eu não tinha nada no mundo, a não ser um tipo de paixão, um desejo propulsor. Não sei de onde veio e não sei por quê, ou por que tenho sido Tão teimosa quanto a isso, que nada pode me desviar. Mas essa coisa que há entre mim e meus escritos é o vínculo mais forte que eu já tive mais forte do que qualquer vínculo ou relacionamento com qualquer ser humano ou com qualquer outro trabalho que já exerci fecha aspas. Em 1917, Porta começou a trabalhar como jornalista e ela escrevia resenhas de teatro e colunas de alta sociedade, né, aquelas colunas de fofoca da alta sociedade. Em 1918, ela foi uma das vítimas da pandemia de gripe espanhola, e ela quase morreu. E quando ela recebeu a alta do hospital, isso é uma outra história que ela conta, ela tinha ficado completamente careca e quando o cabelo finalmente voltou a crescer, ele cresceu grisalho e permaneceu assim pelo resto da vida dela. E ela Uh, fala dessa experiência como um, um momento divisório, uma, um divisor de águas na vida dela. E esse elemento do cabelo que muda de cor é quase simbólico desse divisor de águas. E ela vai se basear nessa experiência né, de ter quase morrido. Para escrever a novela que eu vou comentar aqui a pedido da ouvinte, Letícia, que é a novela Pale Horse, Pale Rider, 1939. Ela foi publicada em uma coletânea, com três novelas, e essa que dá título à coletânea. Eu vou deixar aqui um trecho de uma entrevista que a Catherine concedeu a um programa de televisão, o programa Day at Night. Em 25 de junho de 1973, na qual ela aborda um pouco sobre essa novela que ela chama de um, short novel, né? O apresentador até fala short story e ela diz: não, é uma short novel. Miss so Porter, I'm going to interrupt he you. Left. Oh, I'm going to interrupt you, because I would like to ask you about one of your most famous short stories, "Pale Horse, Pale Rider." It's been said that the it's a short principal novel. short novel, mm -hmm. uh, <laughs> the the principal character Miranda, is somewhat autobiographical. The whole story is autobiographical. It is. Sure. I see. And uh, it's one of the very few. One quite often. It, they keep looking for the writer in the story, mm -hmm. and all the time people are questioning me. But where are you in such and such a story? Mm -hmm. Where are you? Wh and I think, well, I'm the I'm everywhere. Mm -hmm. I'm the remembering person. You can't I'm the really record. separate your experiences no, from what you but, write. Totally, I suppose. No, but but still, I'm not, most of them I'm not writing about me, or except mm -hmm. my experience through another person, mm -hmm. an experience that I had by way of another person by observation hmm. or, or something that i knew about them well you recall that in pale horse pale rider the miranda experiences uh, a kind of death Yes. and the story ends by her saying after she recovers from this experience of death now there will be time would be time for everything and there was what what is meant by the fact that that now there's time, having experienced a kind of death. Why well, thought that's so clear? You know, mm -hmm. but, uh, uh, that's exactly what I meant. Mm -hmm. Was this? Uh, uh, you know, I was talking one time some, to some Catholic friends, uh, priests of mine mm -hmm. that I knew, and was talking about. I said the, the vision that I had in death, because I was given up for dead, and uh, you were, they drew, yes, yes, I, I was yeah. in that great influenza plague. Uh -huh. there, third pandemic plague in human history hmm. that took place in 1918 during the war oh, yes. you remember oh, yes. it was the police communicable in this world that hmm. that plague didn't exist hmm. and uh, but i said i hadn't any idea that i was assisting at such an hmm. august occasion you know i was just dying of it yes. and uh, in a hospital in denver and uh, the, so they uh, came out uh, they uh, well, I was just dying, and people were dying mm -hmm. all around me, everywhere, and they prepared for my funeral, and all that sort of thing, and gave me up, and they left me with the curtains drawn around me because it was a plague, and hundreds of other people were dying all the time, and they'd given me all the attention yes. they could. So then, two interns in the hospital decided to come back and take a look at me and see if mm -hmm. I was dead yet, and uh, and I wasn't. The heart was going very slowly, and they gave me a shot of what they called camphor oil. Hmm. And it simply went through the veins and struck that heart. Mm -hmm. And it's been going ever since. Well, what, what, nobody was more surprised than I was. What is the liberation Sorry? from death? What, how does death in this sense liberate you and give you Why, the time for everything? It was all that can happen to you. Do you know Dylan Thomas, not you remember? After the mm. first, there's only one death, you know? Mm. After mm. the first death, there is no other. I see. and i did experience as nearly as you can death mm -hmm. and i had this strange unutterably wonderful vision that i've never been able to describe mm -hmm. i did as well as i could in the, in the story itself mm -hmm. you remember where the light fans out and yes well and and this wonderful shot of camphor that these young interns thought of destroyed that one and brought me back down that terrible mm -hmm. hillside but uh, just the same, I to to all uh, for, I died. Mm -hmm. Know what is death as nearly as one can know, yes. and it's most strange. I count everything, even the change in my own life, in my own looks. I was I had black hair, you know, and mm -hmm. it turned white during this period. Mm -hmm. and, and I was twenty-seven at the time, and everything changed in my life. And when I was. I didn't realize that I was going to die if, if, if there wasn't some kind of miracle, mm -hmm. and I did suddenly realize it, time. and uh, and I resisted. I would not die. I could not. And if I died, I reasoned with myself: if I died, why have I been born? There was nothing to my life. Yes. This is wasted nonsense, mm -hmm. you know. And I made a kind of pact with some power that I knew nothing about. That if I lived this time, I would never resist death again. Never resist death. Never again. Mm, mm. And it would never take any, any caution at all to save my life for mm. anything. Yes. And uh, one time, a friend—how much is this one, right? Shall I go oh, on. Indeed, with this? Then. yes, indeed. A friend, uh, Robert Penn Warren. One mm. time, rather jokingly, mm. he laughs a good deal at me, and I laugh at him. We love each other. Mm. You know, he's a great lifelong friend. And he s said, "Who did you think you were making that bargain with?" and I said, well, I thought it was God, mm. and he left. He said, "Oh, and that was all." Mm. He never said I never did believe anything but that it was some power yes. greater than I and a benign power. Mm. And he seemed to think it was the devil. A entrevista que ela concedeu à Paris Review, que eu cito aqui várias vezes, Pota explicou que a doença, né, a gripe espanhola que ela pegou, a e essa experiência de ter quase morrido, né. É, a transformou para sempre, foi o divisor de águas. E aqui eu vou citar também o que ela falou, é um trecho da entrevista. Abre aspas, simplesmente dividiu minha vida, cortou-a ao meio. Levei muito tempo para sair e habitar o mundo novamente. Eu estava realmente alienada, no sentido puro. Acho que foi o fato de ter realmente participado da morte, de saber o que era a morte e quase a ter experimentado. Eu tive o que os cristãos chamam de visão beatífica, fecha aspas. Porta então se mudou para Greenwich Village na, na cidade de Nova York e começou então inicialmente a publicar contos anonimamente para ganhar a vida, né? Contos de histórias de fantasma, história para crianças. E começou a trabalhar com publicidade para uma empresa de filmes. Também preparou um libreto para um balé mexicano e ela começou a trabalhar para uma editora de revistas no México. E ali ela conheceu membros do movimento de esquerda mexicano e re, mexicano e revolucionários e em 1920 ela então viajou para o México para inicialmente para estudar arte e acabou sendo testemunha da revolução mexicana no ano seguinte em 1922 ela voltou aos Estados Unidos começou a publicar artigos jornalísticos sobre o México e ajudou também a preparar uma exposição de arte folclórica mexicana. Logo após retornar à cidade de Nova York, ela voltou então a escrever para o jornal e, especialmente, escrever resenhas de livros aí para diversos periódicos. Nesse período, Porta participou ativamente da campanha para libertar. O Bartolomeo Vanzetti e o Nicola Sacco, que eram dois anarquistas italianos imigrantes, que haviam sido presos, processados, julgados e condenados nos Estados Unidos, na década de 1920, sob a acusação de homicídio de um contador e de um guarda, um policial de uma fábrica, uma fábrica de sapatos. Quem estudou direito provavelmente já leu sobre esse caso, né? o caso Saco e Vanzetti. E esse foi um processo controverso. A mídia europeia alegou que havia parcialidade um, das autoridades estadunidenses pelo fato de os acusados serem imigrantes, uh, pelo fato de eles serem anarquistas e, por outro lado, a imprensa estadunidense, dizia que eles eram bandidos e ressaltava aí, o fato de eles serem anarquistas e definia isso, reduzia isso como se eles fossem aí arruaceiros. O julgamento do processo de Sacco e Vanzetti foi marcado aí por uma série de contradições, lacunas, incoerências e por muita xenofobia. E a Catherine Anne Porter então decidiu se engajar para que eles fossem libertados, se engajar contra a condenação deles, ela viajou para Boston, participou de várias manifestações contra a execução dos acusados e ela inclusive foi presa por um breve período, mas foi presa por ter participado dessas manifestações e outros ativistas famosos aí que também participaram desse movimento. É, contra a condenação de Saco e Vanzetti foram a Dorothy Parker, o John Dos Passos, a escritora Susan Gaspel, a poeta Edna Milley e o escritor Upton Sinclair. O tempo que ela passou no México forneceu a porta o um material que viria a compor o seu primeiro conto aí publicado sob o próprio nome, que deu aí o passo inicial para a carreira dela. Como escritora de literatura consagrada, que foi o conto Maria Concepcion, publicado na revista Century Magazine, no volume 105, que é o volume correspondente aos meses de novembro de 1922 a abril de 1923. Inclusive, vocês podem acessar essa revista online, Eu vou deixar o link lá na página do podcast. Ela publicou então esse conto. Primeira publicação, séria literária dela, sob o próprio nome, aos 33 anos. Ela afirmou que reescreveu Maria Concepcion diversas vezes, de 15 a 16 vezes. Ela realmente foi uma escritora que escreveu pouco, e que reescreveu muito, né? Escreveu pouco no sentido de se publicou pouco. Né? E aí ela reescreveu várias vezes esse primeiro conto até sentir que o conto estava realmente. Pronto para publicação. E aqui eu cito também as palavras dela a respeito disso, abre aspas. Se houver ecos de outras pessoas em seu trabalho, você não está pronto. Se alguém tiver que ajudá-lo a reescrever sua história, você não está pronto. Fecha aspas. Quando indagada, naquela entrevista que eu já citei aqui, que ela concedeu a Paris Review, quando indagada sobre qual, quais seriam as condições mais para que um artista se desenvolva, Porta respondeu que cada um precisa de algo diferente, que essa é uma questão individual. E ela acrescentou, e aqui eu vou citar as palavras dela, abre aspas. Mas o que eu acho mais terrível entre os jovens artistas. Essa é essa tendência à classe média, essa ideia de que eles precisam se casar, ter filhos, viver como todo mundo, sabe? Eu sou a favor da vida humana, eu sou a favor do casamento, dos filhos e todo esse tipo de coisa, mas muitas vezes você não pode ter isso e, ao mesmo tempo, fazer o que deve fazer. A arte é uma vocação. Tanto Quanto qualquer coisa nesse mundo. Para o verdadeiro artista, é a coisa mais natural do mundo. Não tão necessária quanto o ar e a água, talvez, mas como comida e água. Nós realmente levamos uma vida quase monástica, sabe? Para segui-la, você muitas vezes precisa desistir de algo. Fecha aspas. E aí, nessa entrevista, o entrevistador pontua que para o artista iniciante, isso então é quase um ato de fé, né, largar tudo e embarcar aí nessa onda que ele nem sabe se ele tem realmente o dom. E Porta responde, abre aspas. É, de fato, um ato de fé. Mas uma das marcas de se ter um dom é ter a coragem que ele demanda. Se os artistas não tiverem coragem, eles fracassarão. Assim como as pessoas com falta de coragem em outras vocações e estilos de vida fracassam. Coragem é o essencial. Fecha aspas. E aí, o entrevistador pergunta: coragem. Em que? Em se seguir um padrão de vida compatível com a vocação? E a porta responde: Abre aspas. O importante é não seguir um padrão. Siga seu próprio padrão de sentimento e pensamento. O importante é aceitar sua própria vida e não tentar viver a vida de outra pessoa. Olha, a impressão digital não é como nenhuma outra. E é a sua impressão digital que você deve seguir. Fecha aspas. Entre 1920 e 1930, Porta viajou de um lado para outro entre o México e Nova York e continuou a publicar contos, publicar ensaios enquanto ganhava a vida como jornalista. Em 1929, ela encontrou. Algumas anotações aí para um possível romance que ela havia feito enquanto ainda estava no México pela primeira vez, e usou essas anotações para escrever o conto Flowering Judas, sobre uma jovem americana que vive no México pouco antes aí da Revolução Mexicana. A história é, a tornou famosa, foi muito bem recebida, principalmente entre os críticos. E deu título, então, à primeira coletânea de contos publicada pela Catherine Anne Porter, que é Flowering Judas and Other Stories, de 1930. Esse foi o primeiro livro que ela publicou, então. Ela tinha 40 anos quando publicou esse livro. Ele foi muito elogiado pelos críticos. Entre eles, um dos críticos que mais elogia é a Elizabeth Hardwick. E esse livro, em português, foi publicado sob o título... Árvore Florida, em 1958, pela editora Cultrix do Brasil. Mas eu não consegui encontrar o nome da pessoa que traduziu. Se vocês tiverem essa edição, por favor, informem aí aos aos ouvintes aqui do podcast. Abre aspas. Todo esse tempo eu estava Escrevendo, escrevendo sempre, não importa o que mais eu estivesse fazendo, não importa o que eu pensava que estava fazendo de fato. Eu estava vivendo quase tão instintivamente quanto um pequeno animal, mas agora percebo que durante todo esse tempo, uma parte de mim estava se preparando para ser artista. Acredito firmemente que durante toda a nossa vida estamos nos preparando para ser alguém ou alguma coisa, mesmo que não o façamos conscientemente. E chega a hora, em uma manhã em que você acorda e percebe que se tornou irrevogavelmente o que estava preparando para ser durante todo esse tempo. E esse Pode ser um momento difícil, se durante esse tempo você tiver feito a coisa errada, algo contrário à sua natureza. E lembre-se, eu sei que isso pode acontecer. Eu não tenho paciência com essa terrível ideia de que tudo que você tem, você vai se revelar, ou de que não se pode suprimir o verdadeiro talento. Pessoas podem sim ser destruídas, elas podem ser dobradas, distorcidas e completamente quebradas. Dizer que você não pode se destruir é tão tolo quanto dizer de um jovem morto na guerra aos 21 ou 22 anos que esse era o seu destino, que nada teria sido diferente. Acredito firmemente que a vida de ninguém. Pode ser reduzida às suas experiências, ao que aconteceu a ele. Porque, apesar de toda a poesia, toda a filosofia, pelo contrário, não somos realmente donos de nosso destino. Nós não dirigimos nossas vidas sem ajuda e sem obstáculos. Nosso ser está sujeito a todos os acasos da vida. Existem tantas coisas de que somos capazes, que podemos ser ou fazer, as potencialidades são tão grandes que nunca nenhum de nós realiza mais do que um quarto de si mesmo. Mas pode haver uma força motivadora poderosa que simplesmente te carrega, e eu acho que isso foi verdade para mim", fecha aspas. Catherine N. Porta na entrevista à revista Paris Review, que eu já citei aqui. Esse trecho é em tradução minha. A vida pessoal de Catherine Ann Porter também foi bastante tumultuada. Ela teve aquele primeiro casamento, muito jovem, abandonou o cara, se, diver... se divorciou. Ela foi, em seguida, brevemente casada com um outro cara, Ernest Stock, em 1925. E alguns biógrafos sugerem que, nesse período, ela teria sofrido diversos abortos, teria... Dado a luz a uma criança natimorta, morta e entre esse período de 1910 a 1926 foi um período bastante tumultuado um, com esse marido. Estoque ela contraiu gonorreia e ela teve que passar por uma esterectomia. E os dois depois se divorciaram em 1927. Certa vez ela confidenciou a um amigo que, aí eu vou citar as palavras dela, abre aspas. Perdi filhos de todas as maneiras possíveis. Fecha aspas. E depois ela não pôde mais engravidar. Porta afirma ter tido também um relacionamento com o poeta, escritor Hart Crane em 1932, pouco antes de ele. Ter cometido suicídio, aí a gente já não sabe, né? Faz parte aí dessa série de histórias que ela contava sobre si mesma e que faziam parte aí dessa persona que ela construiu sobre si mesma. Em 1933, ela se casou novamente com Eugene Presley, um escritor que era 13 anos mais novo do que ela. E após se casarem, eles se mudaram para Paris e aí ela publicou um livro. Nessa ocasião, um livro de, de músicas, de canções francesas que ela, que ela traduziu. Em 1938, ela se divorciou desse cara e ela, em seguida, se casou com outro cara, Albert Russell Eskin Jr., um estudante, na época, da Universidade da Louisiana Ele tinha 20 anos de idade, ela era 20 anos mais velha que ele, e aí ela conta uma outra história, que aí já não sabe também, a gente não sabe também se faz parte aí dessa mitologia que ela criou em torno de si mesma, ela conta a história de que o Albert Russell teria se divorciado dela em 1942 porque ele tinha descoberto Finalmente, que ela era 20 anos mais velha do que ele, né? Então ela contou essa história de que eles casaram e o cara não sabia que ela era mais velha que ele, achava que, ele, que eles eram que eles tinham a mesma idade, quando ele descobriu teria se separado. A gente não sabe se essa história é verídica ou não. Abre aspas. Eu encaro a literatura como uma arte e a pratico como uma arte. Naturalmente, ela é também uma vocação, um ofício, uma profissão e todo tipo de coisa, mas em primeiro lugar, ela é uma arte e você deve praticá-la dessa maneira, na minha opinião. Eu sei que muitas pessoas discordam disso e são bem-vindas. Eu acho que provavelmente o importante é fazer o seu trabalho da maneira que você puder. E todos nós temos maneiras diferentes e particulares de fazê-lo. Mas considero a literatura uma arte. E acredito que se você usá-la de forma abusiva ou usá-la de maneira errada, ela te abandonará. Não é algo que você possa prender e usar como quiser. Você tem que se deixar ser usado por ela também. Fecha aspas, Catherine Ann Porter, nessa entrevista que eu já mencionei aqui, a revista Paris Review, esse trecho em tradução minha. A reputação literária de Porter já estava firmemente estabelecida, ela ganhou diversos prêmios pelos contos, pelas coletâneas, mas... Nenhum de seus livros foi sucesso de vendas, nenhuma das coletâneas de contos. e nesse período ainda ela se sustentava principalmente por meio de bolsas literárias, ou trabalhando aí, ocasionalmente como roteirista para filmes em Hollywood. e ela também servia muitas vezes como escritora, residente e professora em diversas faculdades. Em 1944, ela publicou uh, uma outra coletânea de contos, The Leaning Tower. Em português essa coletânea foi publicada em Portugal sob o título A Torre Inclinada e Outros Contos pela editora Relógio da Água em 2014. Eu não consegui encontrar o nome da pessoa que traduziu. E no Brasil, foi publicada essa coletânea sob o título A Torre Inclinada pela editora Cultrix em 1964. Mais uma vez, não encontrei o nome da pessoa que traduziu. Mas essa edição da Cultrix brasileira reúne duas antologias de contos, duas coletâneas: a, a coletânea A Torre Inclinada e a coletânea anterior, uh, Flowering Judas. Porta tornou-se membro do Instituto Nacional de Artes e Letras dos Estados Unidos em 1943. Após a Segunda Guerra Mundial, ela continuou a lecionar. A lecionou, entre outras, na Universidade Stanford e na Universidade do Texas. Ela também fazia, aparecia em muitos programas de rádio, fazia isso para ganhar dinheiro, aparecia também na televisão. E nesses programas de rádio, inclusive, é possível encontrar alguns no YouTube. Ela. Um, discute autores como a Rebecca West, Virginia Woolf, a Gertrude Stein, entre outros. Um, como escritora, os críticos alegam que ela e o estilo dela teriam influenciado várias outras escritoras, como a Flannery O'Connell, a Cassie e a Tilly Olsen, entre outras. Em vida, a Catherine Porter foi mentora de uma outra escritora famosa, que é a Eudora Welty, e foi amiga da escritora Edith Sitwell. Foi amiga também de Marianne Moore, a poeta, e do escritor Wallace Stegner. Durante a década de 1930, ela passou vários anos viajando. Nós lembremos aí que a garota Kelly tinha o sonho de sair de casa e viajar. Pois bem, ela realizou esse sonho. Ela passou muitos anos viajando na Europa e durante esses anos ela continuou a publicar contos. Em 1931 ela ganhou uma bolsa prestigiosa, né, a Guggenheim Fellowship, pelo primeiro volume de contos, o Flower and Judas*, e viajou do México para a Europa com essa bolsa. Em um navio de passageiros. E aí, as impressões dessa viagem, as experiências dessa viagem de navio, acabaram por se tornar um material que ela usou no único romance que ela publicou, que é o Ship of Fools, que é um romance que segue aí um grupo de pessoas a bordo de um navio na véspera da ditadura nazista, e aí segue também essa ascensão do fascismo ela passou muitos anos escrevendo esse romance. Em 1941, ela começa a trabalhar nele e só vem a publicá-lo em 1962. Nesse meio tempo né, em que ela estava escrevendo esse romance, além de ter escrito diversas histórias, em 1959, ela recebe outra bolsa de prestígio, que é a Ford Foundation para Literatura. E era disso que ela vivia. Quando ela publica o romance *Ship of Fools, aí ela estoura, o romance vende muito, e é aí que ela ganha alguma estabilidade financeira. O romance foi um sucesso de público, um best-seller, mas teve uma recepção um pouco morna dos críticos. Então, os críticos, eles um, uh, elogiam muitos contos da Catherine, mas o romance já teve uma recepção morna. Por outro lado, o público não recebeu assim com tanto entusiasmo os contos, mas o livro bombou. E aí o livro foi adaptado para o cinema em 1965, em um filme dirigido por Stanley Kramer e estrelado pela Vivian Lee. O sucesso do romance finalmente então veio dar uma segurança financeira para a Catherine não importa, né? Ela não precisava mais viajar, ficar dando palestra, ficar dando aula para se sustentar. Não precisava, não precisava mais ficar aplicando para receber bolsa de escrita. Aí, com o sucesso do romance e adaptação para o cinema, ela finalmente conseguiu essa segurança financeira. Em Portugal, esse livro foi publicado sob o título A Nave dos Loucos em 1962. Do Brasil ele foi publicado sob o título Analdos Insensatos. Adorei esse título. Em 1974, pela editora Abril. Eu não consegui encontrar o nome dos tradutores de nenhuma dessas duas edições. Se vocês tiverem, por favor, informem o pessoal aí. Porta foi muito crítica ao macartismo, esse período aí da história dos Estados Unidos que durou de 1950 a 57 por aí e que foi caracterizado por uma repressão política de certa forma acentuada, muito acentuada a pessoas identificadas como de esquerda, bem como pessoas queer, pessoas LGBTQ e ela era muito crítica a isso. Em 1957 ela afirmou aí sobre a política americana em uma carta. Ela diz que desde Mussolini, aí eu vou citar a carta, abre aspas. Nosso governo apoiou em conluio completamente criminoso todos os ditadores políticos fétidos, à medida, à medida que eles apareciam, com a desculpa hipócrita de que eles seriam anticomunistas. Fecha aspas. Em 1966, ela recebeu o Pulitzer Prize e o National Book Award dos Estados Unidos pela obra The Collected Stories of Catherine N. Porter, que é uma coletânea de contos, e naquele ano ela também foi. Nomeada para a Academia Americana de Artes e Letras, da qual ela recebeu o prêmio Medalha de Ouro por ficção em 1967. E, além disso, ela foi nomeada três vezes para concorrer ao Prêmio Nobel de Literatura. Em 1977, ela sofreu um derrame, isso a incapacitou bastante, e ela veio a falecer em Maryland em 18 de setembro de 1980. Aos 90 anos. Abre aspas. Eu me pergunto, disse Miranda, como você conseguiu a extensão da sua licença? Eles simplesmente me deram, disse Adam, sem motivo. Os homens estão morrendo como moscas lá fora, de qualquer maneira. É essa nova doença estranha. Ela simplesmente te derruba. Parece uma praga, disse Miranda, algo vindo da Idade Média. Você já tinha visto tantos funerais assim? Fecha aspas, Catherine N. Porter, na novela Pale Horse, Pale Rider, de 1939, esse trecho é em tradução minha. A novela Pale Horse, Pale Rider, como eu já disse, dá título à coletânea de mesmo nome, que foi publicada originalmente em 1939. No Brasil, o livro foi publicado sob o título Cavalo Pálido, Cavaleiro Pálido, em 1964, pela editora Cultrix, só que eu não consegui encontrar o nome da pessoa que traduziu. Em Portugal foi publicado sob o título Cavalo Pálido Pálido Cavaleiro pela editora Antígona em 2014, com tradução de Paulo Faria, e é esse título que eu vou usar aqui, que é o título da edição mais recente em português, a edição portuguesa Cavalo Pálido, Pálido Cavaleiro. Bom, nessa novela nós seguimos a personagem Miranda de 24 anos, quando ela adoece durante a pandemia de gripe espanhola em 1918. A autora faz uso aí da técnica do fluxo de consciência e alterna muitas vezes a narrativa entre uma narração em primeira e terceira pessoa a fim de transmitir aí uma experiência subjetiva interna de delírio e de quase morte. E a novela é, então uma combinação fascinante, na minha opinião, de sonhos, de conversas, de narração também mais tradicional em terceira pessoa, diálogos e de pensamentos delirantes. Nós estamos ali em 1918. A Primeira Guerra Mundial ainda está rolando, mas está prestes, nós sabemos, está prestes a chegar ao fim. E a Miranda Acabou de se apaixonar por um soldado americano, o Adam, que está de licença. Ele está esperando ser enviado para o exterior para a guerra a qualquer momento e eles se conhecem em uma pensão. A novela se abre com uma sequência de cenas ali em sonho, na qual a Miranda dormindo. Sente que está ali em sua cama, mas não na cama na qual ela havia se deitado algumas horas. E também ela começa a sentir que o quarto, ela conhece o quarto, mas o quarto não era o mesmo. Era um quarto que ela tinha conhecido em algum lugar. Então a gente tem aquela sensação que é muito comum em sonhos de que algo é familiar e algo é estranho e você não sabe onde está o. Ponto ali entre os dois. A Miranda sonha que está em uma versão um tanto desconhecida, um tanto familiar da casa que ela morou, que ela habitou na infância no Texas. E nesse momento ela começa a sentir uma urgência um tanto estranha de sair de sair de casa antes, antes que as pessoas que moram ali acordem. Então ela sai, escolhe um cavalo. E monta no cavalo, começa a cavalgar na companhia de um estranho que chega, que é um estranho assim, um tanto uma figura espectral, que é o pálido cavaleiro. E ela sente que ela já conhece esse cavaleiro de algum lugar. Então, mais uma vez aquela sensação Estranha de algo familiar e algo não familiar, como se ele fosse esse cavaleiro, uma pessoa que já visitou a nossa protagonista antes, mas a quem ela não é capaz ali naquele momento de identificar. A Miranda então decide parar de cavalgar e observa enquanto esse cavaleiro estranho, que é vagamente familiar a ela, passa por ela, continua a cavalgar e se perde. O cavaleiro pálido pode ser uma, im uma imagem da morte, né? Algo ao mesmo tempo familiar e incognoscível. Algo que todo mundo já passou por, mas não conhece porque não morreu. Um cavaleiro aí contra o qual a nossa protagonista não está, nesse momento, disposta a entrar em uma corrida. Então ela deixa ele vencer essa corrida. Ali não vai ser o momento dela tentar vencer a morte. Pelo menos dessa vez ela vai se recusar a acompanhar esse cavaleiro aí tão estranho, tão espectral. Nós estamos nessas cenas imersos em um simbolismo, né? Também crescer significa deixar a própria casa, a casa da infância, mas sair da casa da infância também significa tomar consciência da própria mortalidade, encontrar esse cavaleiro misterioso. Em seus sonhos, a Miranda inicia uma jornada para a morte, ou ao lado da morte. E ao despertar, é como se ela acordasse para outra jornada da morte, que é a realidade da guerra, ali sempre presente ao redor dela, como se a consciência da morte tivesse feito com que a realidade que a cercava. Penetrasse em seu sonho ou o sonho penetrasse na realidade. Somos então jogados no dia a dia da Miranda, ainda que de maneira fragmentada, como se ela ainda estivesse misturando cronogramas diferentes, passado e presente, além de misturar sonho e realidade. Ela trabalha como crítica de teatro para um jornal de uma cidade pequena e vive. Com recursos modestos em uma pensão, onde ela alugou um quarto. E ali ela conheceu o Adam e eles se apaixonaram. Nós, acom nós acompanhamos as conversas que ela tem com os colegas de trabalho no escritório do jornal, as lutas que ela trava para ser levada a sério como repórter, como mulher e repórter. E como nós acompanhamos também a forma como a autora ali, vai afinetar. Ela faz uma crítica à forma como escrever sobre sociedade, né? escrever colunas ditas de fofoca e escrever resenhas de teatro, é ali, naquele momento, considerado como um trabalho feminino. E, como tal, é considerado como algo inferior. E nós acompanhamos também o trabalho dela um, de caridade para vítimas da guerra em um hospital e acompanhamos. O flerte, digamos assim, breve, que ela tem ali com o Adam. Ela encontra pessoas na rua e esses momentos eles são misturados com essa atmosfera de sonho. Então, quando ela encontra pessoas e conversa com elas, é quase como se ela estivesse também sonâmbula. E a narrativa começa é, de formas repetidas, sempre como se ela estivesse recomeçando na verdade. No escritório do jornal, nos momentos em que Miranda e Adam estão juntos, como se esses momentos em que ela está trabalhando, então ela está com Adam, fossem as ilhas de realidade ali no meio de uma atmosfera de sonho, de delírio e de pesadelo. Os dois, Miranda e Adam, dão passeios, eles assistem a uma peça, eles vão a um baile, depois eles fazem uma refeição juntas, uma refeição, juntos, uma refeição noturna num restaurante. E ali a gente já vê que tem algo de errado com a Miranda, ela não tá passando muito bem. E como a gente já conhece a história, a gente, a gente já pensa, não, ela pegou aí a gripe espanhola. E nós sabemos que algo ali tá errado, alguma coisa vai dar errado. E pairando sobre o tempo em que os dois passam juntos, também está para os dois a certeza de que isso não vai durar, porque o Adam vai ser chamado de novo para participar da guerra. A guerra vai reivindicar o Adam a qualquer momento, e assim também, talvez, a morte vai reivindicar esses personagens. E aí nós ficamos, tal como esses personagens, imersos nessa atmosfera um tanto angustiante. Abre aspas, Adam, ela disse, o pior da guerra é o medo, a suspeita e a terrível expressão em todos os olhos que você encontra, como se tivessem fechado as persianas sobre suas mentes e seus corações e estivessem olhando para você, prontos para pular se você fizer um gesto ou disser uma palavra que eles não entendem instantaneamente. Isso me assusta. Eu também vivo com medo e ninguém deve ter que viver com medo. É esse constante esconder-se e mentir. É o que a guerra faz com a mente e o coração. Adam, e você não pode separar esses dois. O que a guerra faz com eles é pior do que o que ela faz

战友。 amaram de ouvir aí o trecho de uma canção que é mencionada no, na novela, que é a canção Pack Up Your Troubles, composta em 1918 por George Henry Powell e Felix Powell, e é uma canção considerada uma canção aí da Primeira Guerra Mundial, sobre a Primeira Guerra. Continuando aqui sobre o livro, em uma caminhada juntos, o Edam menciona uma doença misteriosa que matou e teria matado diversos soldados. E enquanto ele e a Miranda conversam, é, no pano de fundo nós temos passando diversas processões fúnebres regularmente aí, pelas ruas. E os personagens olham aqui e pensam, oh, tá morrendo muita gente aqui, né? E ao mesmo tempo a Miranda tá sentindo mal, ela não tá ali no estado de consciência normal. E aí nós temos essa sensação de que tudo ao redor ali da personagem está se fechando sobre ela, que é a sensação que ela tem também, né? Ela, ela tem a sensação de que tem uma coisa errada, que é aquela sensação de sonho, né? Tem algo familiar misturado com algo profundamente que é a sensação mesmo de ela estar meio passando como uma sonâmbula pela vida. E aí ela tem essa sensação de que as coisas estão se fechando sobre ela e de que algo terrível já começou a acontecer. E algo terrível já começou a acontecer dentro dela, não só porque ela está doente, mas porque ela sabe que o Adam vai embora. Então ela tem essa sensação de que ela está já de luto antecipado pelo Adam nós somos jogados ali no que parece ser a noite seguinte quando a Miranda acorda aí de um sono profundo meio atormentado meio agitado e aí nesse momento ela já se sente muito pior um médico tinha sido enviado para vê-la para consultá-la enquanto ela ainda estava inconsciente ali em sono dormindo né e o Adam vai a uma farmácia para comprar uma receita para ela um remédio né, que, tinha, que havia sido receitado para ela e aí a mente da Miranda começa a vagar novamente, né, entre sonho e realidade, enquanto ela vai cochilo, né, adormece ali, está naquele estado de entre sono, e aí ela acorda novamente gritando e nós temos ali as cenas do sonho passando pela cabeça dela e quando ela acorda ela ouve um diálogo que é da dona da pensão que na qual ela mora, né, a Miss Hobbs, né, esse nome aí não, é à toa. A dona da pensão está aterrorizada, né? Viu que ali a Miranda está doente, ela está com medo, a, a dona da pensão está com medo é, do perigo de a garota espalhar a doença ali na pensão dela, espalhar para ela, para os clientes dela que moram ali. E aí essa dona da pensão, a Miss Hobbs, exige que o Adam tire a Miranda dali. Ela não está nem aí, se não tem lugar para colocar essa Miranda. Tudo que ela... Quer que essa Miranda não fique ali na pensão dela e tira ela dali o mais rápido possível. E aí, nessa ocasião, Adam fala: não tem mais lugar no hospital, a cidade está toda devastada pela peste, pela doença, os hospitais estão lotados e a maioria das lojas e dos restaurantes estão fechados, as ruas estão cheias de ambulâncias e de funerais. Bom, qualquer semelhança com a realidade não é mera coincidência. Então. O Adam vai lá para o quarto da Miranda e fala: Ó, oh, vou cuidar dela, a gente vai conseguir uma ambulância aqui, deixa ela passar essa noite aqui. Ele vai para o quarto dela e os dois esperam então que chegue essa ambulância e que eles consigam uma vaga em um hospital. Os dois então passam a noite ali conversando e se esforçam para permanecer, então, acordados, e aí nisso, entre que eles conversam, em um determinado momento eles recitam a música Pale Horse, Pale Rider, que dá título à novela, que é uma música baseada no livro do Apocalipse, ali na figura dos quatro cavaleiros do Apocalipse. Que é uma música sobre a morte, sobre as muitas coisas que esse cavaleiro da morte levou consigo, né? A morte, ela leva o amante, a mãe, os irmãos e eventualmente ao longo de vários versículos ele leva toda a família e mas a morte sempre deixa uma pessoa para trás que é o cantor que vai cantar a morte que vai garantir que ela seja lembrada e mais uma vez então depois que eles têm essa conversa a Miranda adormece e sonha com a morte no que parece ser a manhã seguinte ali mas a gente não tem certeza porque a gente está seguindo ali essa cabeça da Miranda Parece é amanhã seguinte, a Miranda é levada ao hospital e não tem a chance de dizer adeus ao Adam. Quando as pessoas da ambulância chegam, ele não está ali. E no hospital, a Miranda está constantemente também perdendo a noção da realidade, acorda, dorme, está no meio da febre, e nós somos jogados aí nessa consciência inconsciente, nessa consciência de pesadelo, enquanto. Nós temos uma certa noção de que há um monte de gente passando ali, enfermeiras, médicos passando ali pela Miranda e as pessoas continuam morrendo por toda parte ali ao redor. Essa terrível realidade da guerra, então, que era a realidade que a Miranda tinha consigo quando ela estava ainda não tão mal, quando ela estava acordada, essa realidade se funde, então com a doença e com a fantasia e com o pesadelo que estão passando ali na cabeça dela enquanto ela está febril delirando. Nessa confusão induzida pela doença, a Miranda imagina que o médico que está ali tratando dela, que é um médico de sobrenome alemão, Hildesheim, que ele na verdade era um assassino. Então começa a pirar ali, né, nessa teoria conspiratória de que na verdade esse cara ali estava contra ela. E depois tem um momento que ela percebe uma luz radiante gradualmente se espalhando, assim como se fosse um arco-íris, e ela vai além desse arco-íris, vai caminhando, e ela pode ver que ali tem uma paisagem, uma paisagem encantadora, fascinante, sedutora. Ela fica encantada com essa cena e a Miranda atravessa, então, o que são os portões desse arco-íris, dessa luz, e vai em direção à Terra Prometida, nessa né? paisagem sedutora, e ali ela encontra... Todos os vivos que ela tinha conhecido e que agora estavam mortos. Ninguém fala nada, mas eles estão conscientes ali que eles se conhecem. E aí tem esse momento meio sobrenatural ali ela sente uma certa paz, mas aí de repente ela começa a sentir uma desconfiança. Ela começa a desconfiar daquela alegria que ela está sentindo em ver essas pessoas. E aí ela começa a perceber que ela deixou algo inacabado do outro lado do arco-íris, que alguém está faltando, que ela deixou algo alguém para trás. Ela ainda não sabe muito bem o que. E aí, com uma certa relutância, ela percebe que ela precisa voltar, que ela precisa abandonar essa terra prometida. Então ela volta ao mundo dos vivos ela acorda então com um, certo, um som um barulho não né? um som de buzinas altas pessoas assobiando assobios estridentes pessoas gritando e com luzes muito fortes brilhando ali do lado de fora da janela do quarto do hospital então o momento que ela acorda do delírio é o um momento que também é a, a guerra acaba então ela acorda ao som do ar, a, armistício logo após o fim da guerra depois do que parece ter sido aí mais de um mês de doença né, de delírio de combater a gripe, a Miranda parece então emergir dessa experiência delirante de quase morte. Gradualmente, assim como o mundo né, emerge da experiência delirante da guerra e gradualmente ela se recupera e recebe então uma carta de um soldado que era um colega de campo do Adam e aí nós ficamos sabendo o que aconteceu. Na introdução escrita, pela Katherine Porter... para um livro da Eudora Welty... Que, foi, é, que ela foi mentora da Eudora... então ela escreveu a introdução... a um dos livros coletâneas de contos dela... que é o livro A Curtain of Green and Other Stories... de 1941... a Katherine Porter escreve. E aí ela escreve um trecho que eu acho que é bem interessante... para pensar esse, essa, essa novela... que a gente está analisando agora. E o trecho é o seguinte... abre aspas... Deixe-me admitir uma preferência... Profundamente pessoal por esse tipo particular de história, no qual o ato externo e a vida interior, sem voz da imaginação humana, quase se encontram e quase se misturam. No misterioso limiar entre sonho e vigília, uma realidade se recusa a admitir ou confirmar a existência da outra. Mas ambas conspiram para o mesmo fim. Fecha aspas. Eu acho que ela consegue criar muito bem isso aqui que ela está mencionando no livro ali da colega dela, que é esse limiar entre sonho e vigília, de duas realidades que estão em tensão. Essa é a atmosfera que nós sentimos na novela Pale, Rose Pale Rider, né? Cavalo pálido, pálido cavaleiro, uma mistura entre a vida acordada da Miranda e a realidade interior dela, parcialmente adormecida, parcialmente febril e delirante. Como se a Miranda estivesse sonâmbula ali, né, atravessando a vida, atravessando a guerra, atravessando a morte e estivesse incapaz em nenhum desses momentos de compreender completamente essa realidade, mas mesmo assim ela continua presa a essa realidade, como se a verdade sobre essa realidade só pudesse lhe ser revelada em sonhos ou mesmo no limiar da morte. A Miranda sobrevive então a essa experiência de quase morte. E ela é a cantora que vai cantar a morte, a cantora que sobra né, nessa canção que deu nome à novela. Ela volta ao mundo dos vivos para se tornar o último cantor a cantar e a chorar, o último a contar a história. E a Miranda segue para o novo mundo um mundo em que, aqui eu cito um trecho do livro, não há mais guerra, não há mais peste um lugar onde agora haverá tempo para tudo. Essa expressão que é usada ali pela altura, agora haverá tempo para tudo, é tão interessante, né? de certa forma um tanto enigmática. Que tempo é esse? né É o tempo da vida. Ela ganhou tempo porque ela sobreviveu, porque ela está vivendo. Ela é uma criatura do tempo. Morrer é sair fora do tempo. E Porta, então, nos orienta durante toda a novela, pelos sonhos, os delírios e a realidade, o dia a dia da Miranda. A todo momento entrando e saindo da consciência da personagem, e a todo momento também entrando e saindo do tempo vivido, e quase tocando a morte do outro lado. E é esse tempo vivido que é o que costura os sonhos da Miranda, os delírios da Miranda, em uma trama consistente e costura a passagem da personagem da vida para a morte e novamente para a vida. Para o correr do tempo. Abre aspas. Miranda, abotoando o casaco, adentrou a multidão em movimento, pensando: O que eu sei sobre eles? Deve haver aqui muitos que pensam como eu e não ousamos dizer uma palavra um ao outro sobre o nosso desespero. Somos animais sem palavras que se deixam ser destruídos. E por quê? Será que alguém aqui acredita nas coisas que dizemos uns aos outros? Fecha aspas Catherine Ann Porter na novela uh, Pale Horse, Pale Rider, esse trecho aqui em tradução minha. É isso, pessoal. Se vocês tiverem algum comentário, sugestão, crítica ou pergunta, ou se tiverem algum pedido para que eu leia algum texto ou fale de algum autor no podcast, ou mesmo se quiserem participar do podcast, basta entrar em contato comigo por minhas redes sociais, que estarão linkadas nas show notes desse episódio. Eu sou @blankgarden no Instagram e @a_blankgarden no Twitter. Caso vocês ouçam o podcast no aplicativo Anchor, vocês também podem me mandar mensagens de voz por lá. E aí eu adiciono essas mensagens aqui no próximo episódio do podcast. Todos os links vocês encontram no box de descrição desse episódio. E agora eu tenho uma pergunta para você que me ouviu até aqui. Você já leu algum livro, algum conto de Catherine Anne Porter? Você acha que ela ainda merece ser lida? E o que você acha que essa novela tem a nos dizer sobre o momento que nós vivemos hoje com a pandemia atual? É só deixar sua opinião ou comentário nas redes sociais do podcast. Como sempre, eu deixarei uma lista de livros sobre a autora. Na página do podcast, para quem quiser saber mais. Muito obrigada por terem escutado até aqui, espero que tenham gostado e até o próximo episódio. Esse episódio foi escrito, produzido e apresentado por Juliana Brina em junho de 2020. A música-tema foi baseada na peça For Piano Pieces, Opus 21, composta pela estadunidense Marion Bauer em 1930 e executada ao piano por Virginia Eskin em 1980.